Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato, e hoje nós vamos aprender mais um barrado em crochê. Vou apresentar para vocês o modelinho que nós vamos fazer hoje. Ele ficou um trabalho muito bonito. Aqui é meu final. E aqui o meu início. Pessoal, para nós fazermos este barrado, primeiro ele ficou com 10 motivos. Eu conto este trabalhado aqui como um motivo, então eu fiquei com 10. Aqui eu fiquei com 7 carreiras, ó, 2, 4, 6, 7, entre ida e volta. E meu trabalho aqui, ele é múltiplo de 8 mais 1. Então, vocês vão caseando o pano, contando de 8 em 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, começa a contagem novamente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E assim, eu vou contando de 8 em 8. E aqui no final do pano, eu tenho que ter um caseado sobrando para poder os cantinhos ficarem iguais, ok? A agulha que eu uso é a de 1,25 milímetro. A linha é uma linha de 100% algodão, de Tex 151. E uma tesoura que eu uso para cortar os fios, ok? Então, se você já gostou da proposta de hoje, se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos para que cheguem outras pessoas também para poder aprender este lindo trabalho. Ok, pessoal? Então, eu vou organizar minha mesa e todas as informações referente ao material que eu uso, eu vou deixar aqui embaixo no box de informações aí do vídeo, certo? Então, eu só vou organizar e já volto. Iniciando o trabalho, vamos fazer 3 correntes, mais 2 pontos alto, 2 correntes de separação e mais 3 pontos alto. Fiquei com um leque aqui no canto do pano de prato, faço 4 correntes, pulo 2 caseados de base. No terceiro, vou fazer 4 pontos alto. Alongo meu fio aqui no cantinho, ó, do primeiro ponto alto, eu vou pegar aqui, ó, fazer a laçada, vou passar a laçadinha aqui, né, do fio do trabalho aqui por dentro, assim, e vou fazer uma, duas correntinhas. Venho aqui para o próximo e faço novamente 4 pontos alto. Alongo meu fio aqui, ó, no primeiro pontinho aqui, ó, que nós fizemos, a gente pega lá a laçadinha e passa aqui por dentro, ó. E faz 2 correntinhas. Deixa aqui, ficou meio amassado, mas é só arrumar ele assim, ó. Aí, fiz aqui as 2 correntinhas. E vou aqui fazer mais um grupinho de 4 pontos alto. Alongo aqui a laçadinha, né? E pego sempre aqui, ó, no primeiro pontinho. Aí, eu envolvo a agulha lá naquela laçadinha e puxo pra cá, ó. Faço uma, duas. Aí, aqui, como eu vou começar o outro lado do motivo, né? Aí, eu já vou fazer 4
correntinhas, ó, uma, duas, três, quatro, pulo dois caseados de base e aqui eu faço meu leque. De três pontos alto, duas correntes e mais três pontos alto. Ok, pessoal? Então, a repetição será esta, a partir do leque. Nós vamos fazer aqui a mesma coisa, tá? Vamos fazer as quatro correntinhas, quatro pontos alto, fecha tudo junto, duas correntinhas aqui de separação. E assim por diante, nós vamos fazer a partir do leque, vamos repetir todo este processo que acabamos de fazer. Bom, encerrando aqui a primeira carreira com vocês. Aqui é o ponto pipoca, né, que nós estamos fazendo. Aqui eu fiz os quatro pontos alto, aqui no primeiro pontinho alto aqui eu venho, introduzo a agulha e laço para poder passar o fio. Aí aqui eu faço, né, como é a finalização aqui, né, continuação das quatro correntinhas. Eu pulo dois caseados de base e aqui eu faço meu leque. Três pontos alto, duas correntes e mais três pontos alto. Faço uma correntinha para virar. E aqui nós vamos fazer ponto baixo. Nos três pontos de base aqui, né, eu laço lá meu fio e passo aqui na argolinha. Venho aqui no segundo ponto, faço a mesma coisa, no terceiro a mesma coisa, ponto baixíssimo. Dentro do leque eu faço um ponto baixo, duas correntinhas e repito novamente o meu leque. Mais dois pontos alto, duas correntes, deste lado eu coloco três pontos alto. Faço duas correntinhas, pego aqui nesta alça de corrente e faço um ponto baixo. Faço uma, duas, três correntinhas. E aqui dentro, ó, deste espaçozinho, nós vamos fazer quatro pontos alto. Assim. Pessoal, se a gente pegar, né, igual a gente, porque a gente aqui tá do lado avesso do pano, se a gente pegar daqui pra cá, o nosso ponto pipoca vai ficar ao contrário, né, ele vai ficar errado. Então, o que que nós vamos fazer aqui para ficar todos para o mesmo lado, né? Que é o lado direito do pano. Aqui só desmanchou o ponto, eu vou refazer. Então, pessoal, aqui agora nós vamos pegar. A gente estava pegando assim, né? Quando a gente estava do lado direito. Agora, como a gente está do lado avesso, nós vamos pegar ele de trás para frente, aqui, ó, no primeiro pontinho, ó. E aqui a gente laça, né, o fiozinho. E passa aqui por dentro, ó, e faz duas correntinhas. Vou fazer mais uma vez aqui, ó, aí eu repito os quatro pontos alto. Como a gente está do lado avesso do pano, eu não posso pegar ele daqui para lá, porque senão o fechamento vai ficar para o lado direito. E eu não quero isso. Aí eu fiz aqui meus quatro pontos alto. Aí desmanchou aqui, deixa eu só refazer. Aí eu vou pegar eles assim, ó, de aqui, né, da frente para trás aqui, ó. Vou pegar o contrário, antes a gente tava pegando assim, né? Agora, nesta volta, a gente vai pegar assim. Aí eu só puxo aqui o meu fiozinho para passar. Deixa eu passar aqui de novo. Ó, esse aqui é o meu último pontinho, né? Aí eu pego ele assim, a laçadinha, e passo aqui por dentro. Aí eu faço uma, duas, três correntinhas,
E faço aqui, ó, na alcinha um ponto baixo, tá? Porque aqui, desses lados aqui, nós vamos trabalhar três pontos corrente e aqui também. Só aqui no início que foi duas e lá também no final nós vamos colocar duas. Então, aqui eu coloco, ó, três pontos corrente e repito aqui, ó, o leque. Fiz o meu leque, coloco três correntes, um ponto baixo, três correntinhas, laço meu fio. Neste espacinho aqui, ó, eu vou fazer os quatro pontos alto. E aqui, como eu expliquei, nós não vamos pegar assim, nós vamos pegar assim, porque a gente está do lado avesso do pano de prato. Então, você só vai fazer isso aqui, ó. Passou o fiozinho, faz duas correntinhas e vem aqui e repete os quatro pontos alto. Lembrando que nós estamos trabalhando aqui agora no avesso do pano, tá? Terminei aqui os quatro pontos, venho aqui, ó, com a agulha nesse sentido, só laço aqui o fiozinho e faço as três correntinhas e prendo aqui. E aqui eu dou sequência para repetir o leque, tá, pessoal? Então, nossa segunda carreira vai ficar desta forma. Lembrando aqui que a gente tá do avesso. Se você virar aqui do lado direito, ó, o ponto pipoca ficou igualzinho à carreira de baixo, aqui, ó, no mesmo sentido. Certo? Então, faço de vocês que daqui a pouco eu volto. Vou finalizar aqui a segunda carreira com vocês. Depois que eu fiz meu ponto pipoca, fiz aqui duas correntes e aqui eu vou repetir os quatro pontos alto. Aí, mais uma vez, eu vou explicar aqui para não haver dúvida. Deixa eu só desembolar aqui. A gente alonga o fio um pouco, aí eu venho aqui, ó, de trás para frente, introduzo aqui a agulha no primeiro ponto, laço aqui a argolinha e eu só passo aqui o fio, e aqui eu vou fazer três correntes, fecho aqui com ponto baixo, e igual lá o início, aqui eu só faço duas correntinhas e faço meu leque. Então, como nós estamos aqui no avesso do pano, então só foi mesmo esta carreira que nós tivemos que trabalhar desta maneira, tá? Agora a gente vai, faz uma correntinha, vira o pano, né? Agora a gente vai trabalhar do lado direito do pano. Então, aí não vai ter problema para a gente fazer o ponto pipoca agora. Aqui a gente vai fazer três pontos baixíssimos, né? Que você passa aqui, ó, um ponto, dois pontos, três pontos. Aqui é um ponto baixo, duas correntes e faz dois pontos alto. Mais duas correntes para separar e três pontos alto aqui para formar o leque, ok? Então, nosso canto será trabalhado assim. Então, quando eu voltar nas carreiras, eu já venho com ele pronto, tá? Que sempre vai ser desta forma aqui. Aqui eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vou vir aqui, ó, nesta alcinha aqui da carreira anterior. Faço um ponto baixo e repito mais cinco pontos, cinco correntinhas. Aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Venho aqui neste grupinho, né, dos pontos pipoca que nós estamos fazendo e vamos colocar quatro pontos alto. Aqui nós vamos pegar neste sentido aqui de frente para trás e vamos pegar o fiozinho, laçar e puxar. Aqui, né, já fechamos o ponto pipoca e eu faço cinco correntes. Uma,
duas, três, quatro, cinco. Prendo aqui nesta alça antes do ponto baixo, aqui da base, e faço novamente cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. E repito aqui o meu leque. Composto de três pontos alto, duas correntes e mais três pontos alto. E aqui eu sigo repetindo as cinco correntinhas, prendo aqui nesta alcinha com ponto baixo e repito mais cinco correntinhas, e aqui eu faço novamente os quatro pontos alto para a gente fechar o ponto pipoca. Alongo meu fio aqui no primeiro ponto, eu introduzo a agulha, busco lá a minha laçada e fecho aqui com um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui eu vou dar continuidade, né, no nosso barradinho aqui. Faria cinco correntes e fecharia aqui o ponto leque. Pessoal, vão fazendo de vocês que eu já volto. Vamos dar início à quarta carreira. Aqui eu já fiz a minha vira do leque, como eu já expliquei. Faço aqui uma correntinha apenas. E aqui, ó, nesta alça, eu vou fazer um ponto baixo. Laço meu fio e nesta outra alcinha aqui eu vou fazer oito pontos alto. Aqui eu fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E oito pontos alto. Faço três correntinhas, pulo aqui o ponto pipoca, né? E repito aqui do outro lado mais oito pontos alto. Aqui eu já fiz três, quatro, cinco, seis, sete, e aqui o meu oitavo ponto alto. Então, eu fiquei com o meu motivo assim. Faço um ponto baixo aqui. Depois do ponto baixo, eu faço uma corrente, igual lá no início. E aqui eu vou fazer o leque, né? De três pontos alto, duas correntes e três pontos alto para fechar o meu leque. Aí, para começar de novo, eu faço antes, né, uma correntinha e fecho aqui, ó, com um ponto baixo, laço meu fio e nesta alcinha aqui eu já coloco oito pontos alto. Aqui eu fiz três, quatro, cinco, seis, sete. E oito pontos alto, três correntes, e do outro lado eu repito os oito pontos alto, que eu já fiz três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Então, pessoal, quando eu vou ainda fazer este motivo, aqui eu tenho que pôr uma correntinha aqui, né, antes do ponto baixo. E aqui, como eu estou terminando, eu ponho primeiro o ponto baixo, depois a correntinha. Aí eu começo a fazer o leque, tá? Só prestar atenção neste detalhe e faz o leque completo aqui. O meu trabalho está ficando assim, certo? Aí façam de vocês até o finalzinho, que daqui a pouco eu volto. Vamos começar a quinta carreira. Aqui eu já fiz meu leque completo. Vou fazer
duas correntinhas, vou laçar meu fio e venho aqui direto para esta alcinha de correntes. Vou fazer um ponto alongado e a gente tira três vezes da agulha, duas correntes, e vou fazer aqui outro ponto alongado, duas correntes, vou fazer outro ponto alongado, duas correntes, e mais um ponto alongado. Então, nós ficamos assim, com quatro pontos alto alongado no meio aqui deste motivo. Vou fazer duas correntinhas e vou vir aqui para o leque e fechar o leque. Com três pontos alto, duas correntes. E mais três pontos alto. Assim. Não se preocupe que ele ficou um pouco repuxado, que na próxima carreira ele vai se consertar. Faço aqui duas correntinhas e venho aqui direto para este motivo e faço ponto alongado, que tiro um, tiro dois e tiro três. Faço aqui duas correntes de separação e faço mais um ponto alongado, duas correntes, um ponto alongado, duas correntes e um ponto alongado aqui. Duas correntinhas, venho para cá e faço o meu leque. Ok, pessoal? Então, façam o de vocês desta maneira até o final, que daqui a pouco eu volto. Vamos iniciar a sexta carreira. Aqui eu já virei meu leque, como eu expliquei nas outras carreiras, tá? Faço aqui uma correntinha antes de virar o tecido. Faço três pontos baixíssimos, um ponto baixo aqui dentro do leque, subo duas correntinhas e completo com mais dois pontos altos, duas correntes e três pontos alto. Faço aqui duas correntinhas, laço meu fio. Nesta primeira alcinha aqui, nós vamos fazer também um ponto alto alongado. Meu segundo ponto alto alongado aqui no mesmo ponto de base. Faço apenas uma correntinha e faço um ponto alongado no mesmo lugar aqui, eu faço outro ponto alongado, uma corrente. Aqui eu vou fazer o ponto alongado que a gente tira três vezes. Uma, duas, três, uma corrente. E eu venho aqui para o último ponto de base e também faço o ponto alto alongado, tá? Então, são dois pontos alto alongado para cada ponto de base aqui, igual acabamos de fazer. Aqui eu faço duas correntes e repito o meu leque. De três pontos alto, duas correntes e três pontos alto. Aqui eu faço duas correntinhas. Venho aqui para este ponto de base e começo a fazer o ponto alongado. Tiro um, tiro dois, tiro três, laço o fio e faço de novo no mesmo lugar. Um, dois, três. Uma corrente. Tiro um, dois, três. E vou lá e faço novamente outro ponto alongado. Faço uma corrente de separação e aqui eu faço um ponto alongado e mais um ponto alongado no mesmo lugar, uma corrente. E aqui eu faço um ponto alongado que eu tiro um, tiro dois e tiro três. Aqui eu faço duas correntes e aqui eu já faço o meu leque. Ok, pessoal? Então, esta será a repetição do nosso trabalho. Faço de vocês que daqui a pouco eu volto. Terminamos aqui a sexta carreira com o leque. Aqui no finalzinho, eu fiz uma correntinha e cortei o meu fio.
Aqui nós vamos para o lado direito do pano. Aqui a gente poderia ter continuado a fazer o trabalho, só que eu quero fazer pontos corrente aqui na lateral, ligando com o ponto baixo. Então, aqui a gente vai apenas amarrar o fio aqui, ó, no cantinho do nosso pano de prato. Dá uns dois nozinhos, assim. Eu introduzo a agulha aqui dentro mesmo e faço uma corrente. E aqui, ó, nós vamos fazer duas correntinhas. E aqui no primeiro ponto aqui, né, de base, eu faço um ponto baixo. Faço três correntinhas aqui no próximo para dar altura. E aqui dentro, ó, deste primeiro ponto aqui, né, de base aqui, ó, eu introduzo minha agulha lá dentro e faço um ponto baixo. Trago o fio e faço um ponto baixo. Três correntinhas, aqui a mesma coisa. Eu só estou introduzindo a agulha aqui no último ponto aqui, né, no caso, no primeiro ponto aqui do leque, e fazendo um ponto baixo. Ó, desta forma. Até a gente chegar lá no último. Aqui eu faço mais três. E eu coloco aqui, ó. E faço um ponto baixo. Agora aqui eu tenho que fazer uma, duas, três correntinhas. Venho aqui dentro do leque e faço três pontos alto. Para a gente fazer um acabamento bonito aqui no canto, quatro correntinhas, fecho o meu picô aqui no último ponto de base e repito aqui os três pontos alto. Assim que ficou o meu canto, tá, pessoal? Faço uma correntinha. Neste espaço aqui, ó, eu vou fazer dois pontos. Deixa eu só arrumar essa argolinha que tá larga. Vou fazer aqui dois pontos alto. Neste primeiro espaço aqui do motivo. Quatro correntes. Aqui na base eu vou fechar o meu picô e repito aqui dois pontos alto. Venho direto para este outro motivo aqui, outro espaço do motivo, faço dois pontos alto, quatro correntes, fecho meu picô e aqui eu repito os dois pontos alto. E aqui eu faço o último conjuntinho de dois pontos alto, quatro correntes, fecho meu picô e aqui eu fecho dois pontos alto, assim. Sem nenhuma correntinha de separação, eu já venho direto e faço o meu leque aqui igual a este aqui do início, tá? Só que no início e no final que nós vamos colocar uma correntinha. Nos demais não vai precisar, tá? Então aqui eu faço o leque completo. Três pontos alto, quatro correntes, fecho na base, né, o picô. E aqui eu faço mais três pontos alto, laço meu fio e venho direto para cá, ó. Aí aqui eu vou repetir dois pontos alto, quatro correntes, fecho aqui o picô na base e repito aqui mais dois pontos alto. Venho direto, faço mais dois pontos alto aqui dentro deste espaço, quatro correntes,
Fecho meu picô e fecho mais dois pontos alto aqui dentro, laçada e venho pra cá. Faço dois pontos alto, quatro correntes, um picô e fecho aqui com mais dois pontos alto. Não precisa fazer correntinha de separação. E aqui eu começo a repetir o meu leque, né? Que é este aqui. Eu vou ter que fazer aqui, ó, nesses intervalos, tá? E neste motivo aqui, eu vou repetir esses três pontos aqui, sem nenhuma correntinha de separação, apenas lá no final eu vou fazer uma correntinha aqui. Então, pessoal, vamos encerrar o nosso trabalho. Aqui eu fiz os três motivos de leque, aqui eu já fiz uma correntinha, e aqui eu vou fazer o último leque. Para a gente terminar o nosso trabalho, fiz os três pontos alto, quatro correntes, fecho o picô. Aqui eu fiz mais três pontos alto, vou fazer três correntinhas e vou fechar aqui no último ponto aqui da base. Faço aqui mais três correntinhas, deixa eu virar o pano aqui de lado. Nós vamos colocar aqui também, ó, no último ponto alto aqui da base. Três correntinhas, coloca aqui, ó, no último ponto alto da base, três correntinhas, coloca aqui também. Três correntinhas. Coloca aqui no último ponto da base. Assim está ficando o nosso canto. Faço mais três correntinhas, coloco aqui no último ponto alto. E aqui eu faço só uma só correntinha, porque eu já dei alcance aqui no meu caseado. Fiz o ponto baixo. Uma corrente e aqui eu já posso cortar o meu fio. E aqui, ó, nós terminamos a lateral do nosso barradinho. Aqui está a outra lateral, a do início. Ok, pessoal? Então, este foi o barradinho que nós fizemos hoje. Escolhi esta cor branca. Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado da aula de hoje. Se você ainda não é inscrito no canal Eli Crochê Artesanato, aproveita, se inscreve, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos e aproveita, ativa lá o sininho para poder você receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube, trabalhos como este que nós acabamos de fazer. Pessoal, a aula de hoje se encerra por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!